curiosidade faz parte da essência humana. Por causa dela, o homem promoveu descobertas que revolucionaram e até hoje provocam grandes transformações no mundo. A possibilidade de enxergar muito mais que os limites naturais e descobrir o que existe além foi um dos maiores impulsos para a ciência. Não por acaso, os primeiros instrumentos científicos tinham o objetivo de aumentar o poder da visão. Uma grande contribuição dos médicos de séculos passados foi saber o que havia dentro do organismo humano e compreender seu funcionamento. Um dos maiores desafios desses precursores era observar o interior do corpo de uma pessoa viva além dos seus orifícios naturais. Os primeiros relatos datam da antiguidade, quando médicos observaram genitais de pacientes usando um instrumento chamado espéculo, palavra de origem latina que significa espelho. Outras invenções surgiram e possibilitaram visualizar partes ainda mais internas. Esses instrumentos foram classificados como endoscópios, que quer dizer olhar o interior. Uma busca incessante por conhecimento que revolucionou a medicina e propiciou o surgimento da videocirurgia. A videocirurgia revolucionou a arte e ciência cirúrgica. Em 1806, a criatividade e ousadia do jovem médico alemão, Philipp Bodini, começou a mudar os rumos da exploração do corpo humano. Ele criou o condutor de luz, um instrumento através do qual conseguiu ver pela primeira vez o interior da uretra de uma paciente. Era um tubo oco com uma vela dentro que iluminava o espaço em que penetrava. Por uma fresta, Bodini podia ver, ainda que de maneira limitada, as imagens internas. O objetivo era melhorar os diagnósticos. Passaram-se quase 50 anos para que a ideia de Bodini se desenvolvesse. Em 1853, o médico francês Antoine Jean Desormeaux criou um tubo mais comprido e substituiu a vela por um pavio que se iluminava pela mistura de álcool e terebentina, resina extraída de plantas. A luz se refletia por um sistema rudimentar de lentes. Era o cistoscópio de Desormeaux que começava a ser aceito e usado pelos médicos. Por isso, Desormeaux foi considerado o pai da endoscopia. Após a invenção da bateria, a luz conseguia penetrar o interior do corpo humano, diminuindo o problema de lesões causadas pelas chamas das velas. Em 1879, na Alemanha, o médico Maximilian Nitzer criou um endoscópio com um arame de platina na ponta que era conectado a uma bateria que gerava iluminação. Ele também desenvolveu uma técnica para evitar as lesões jogando água dentro da bexiga durante o exame. Iniciava-se a era da endoscopia moderna. Veio então a descoberta da lâmpada elétrica e ela foi rapidamente adaptada nas extremidades dos endoscópios. As imagens passaram a ser mais nítidas e os diagnósticos mais precisos. Porém, ainda era necessário ultrapassar outras barreiras para que fosse possível ver partes mais internas do corpo e expandir o uso dos endoscópios, até então utilizados pela ginecologia e urologia. O médico alemão Georg Killing foi o primeiro a conseguir essa façanha. Em 1901, ele desenvolveu uma técnica que consistia em introduzir com uma agulha ar na cavidade abdominal de um cão, insuflando essa região, processo que foi chamado de pneumoperitônio. Dessa forma, obteve mais espaço para movimentar o cistoscópio e visualizar melhor as imagens. Somente 9 anos depois, essa técnica foi aplicada em humanos.
Em 1910, o médico sueco Hans Christian Jacobaus executou um procedimento semelhante para o diagnóstico de seus pacientes. Chamou esse processo de laparoscopia, introdução de um endoscópio na cavidade abdominal. As pesquisas para a exploração do organismo prosseguiram ao longo das próximas décadas, mas foram os avanços tecnológicos que proporcionaram grandes transformações aos exames, principalmente os digestivos. Porém, o objetivo continuava a ser o diagnóstico. Entretanto, a visão mais arrojada de alguns médicos persistiu, superando as perspectivas de aplicação dessa técnica. Poderia ser a laparoscopia também usada para realizar cirurgias? O ginecologista alemão Kurt Sam percebeu que havia um grande potencial nesse método, não apenas para sua área, mas para outros campos da medicina. Na década de 60, ele começou a desenvolver instrumentos que possibilitaram operar um paciente pela técnica laparoscópica. Em 1982, Sam usou o método para retirar pela primeira vez um apêndice. Era a cirurgia minimamente invasiva. O conceito de que grandes cirurgiões eram aqueles que realizavam grandes incisões começava a mudar. Um procedimento delicado. Na maioria das vezes, o cirurgião dispunha apenas de uma das mãos para operar, já que a outra segurava a ótica introduzida no corpo. E somente ele poderia ver o que acontecia. Mas Kurt Sam estava dando continuidade à história e revolucionando a cirurgia. Em 1985, o médico alemão R. Hamilha realizou uma cirurgia para retirar uma vesícula pelo método laparoscópico. Essa operação precederia um dos acontecimentos mais significativos e inovadores da medicina no século XX. Olhar o que está distante bem perto. Olhar sem provocar grandes aberturas, preservando os espaços naturais e, o mais importante, poder dividir esse olhar com outras pessoas. No final da década de 80, a miniaturização das câmeras de TV começou a mudar os rumos da cirurgia minimamente invasiva. A grande evolução tecnológica do sistema óptico da endoscopia digestiva possibilitou que uma microcâmera fosse acoplada ao aparelho e passasse a transmitir para um vídeo imagens dos procedimentos internos. Em 1987, em Lyon, na França, o cirurgião Philippe Mouret usou pela primeira vez o vídeo numa operação. Ele realizou uma retirada de vesícula. Foi uma videolaparoscopia, a cirurgia na região do abdômen. Apesar de Mouret não divulgar sua conquista, ela chegou ao conhecimento da comunidade médica por meio dos cirurgiões François Dubois e Jacques Perrissat. O mundo começava a obter informações sobre uma nova técnica que estava transformando radicalmente a operação de retirada da vesícula. Os médicos passaram a usar as duas mãos para operar. Via-se a imagem ampliada num monitor de TV e toda a equipe cirúrgica poderia acompanhar o trabalho. Durante anos, a medicina buscou meios de reduzir os traumas pós-operatórios. A videocirurgia mostrava que isso era possível. Cortes que antes tinham 30 centímetros passaram a ter entre meio e um centímetro. Esse pós-operatório é encurtado da sua recuperação ao trabalho, é mais rápida a sua volta às atividades habituais do paciente e a sua função imunológica é muito menos comprometida por esse método. E, finalmente, o aspecto estético também é muito importante. Ficam diminuídas as incisões, as cicatrizes são mais aceitáveis do que o método convencional.
A base de equipamento da videocirurgia é um sistema óptico e uma microcâmera interconectada, uma fonte de luz, um monitor de vídeo e um videocassete para gravação. A equipe é composta por cirurgião, assistente, instrumentador e anestesista. Opera-se o paciente por meio de pequenos orifícios pelos quais são introduzidos a ótica e instrumentos que o cirurgião manipula delicadamente, orientando-se pelas imagens ampliadas na tela de TV. A título de ilustração de procedimentos videocirúrgicos, podemos enfocar a videolaparoscopia, que foi o primeiro procedimento a ser realmente desenvolvido dentro deste universo. Fundamentalmente, nós temos que instalar na cavidade abdominal uma câmara de gás. Isso é feito mediante a introdução de uma agulha no saco peritoneal, dentro da cavidade abdominal, e aí então insuflamos o gás carbônico através dessa agulha até que a pressão dessa câmara de gás alcance níveis compatíveis com os pré-estabelecidos no nosso insuflador. Esse procedimento é realizado para se obter mais espaço para as manobras operatórias. Agora, com o abdômen maior, é feito um pequeno corte onde será colocado um trocárter, uma cânula pela qual se introduz os instrumentos que chegam ao interior do corpo. Depois que esse primeiro trocárter é introduzido, passamos a ótica por interior desse trocárter, dessa cânula, onde possamos visibilizar todas as vísceras intraabdominais. A perda da visão tridimensional é compensada pela riqueza de detalhes que não se tem a olho nu. Agora então, passaremos os outros trocárteres sob visão direta, controle visual. Através deles serão introduzidos os instrumentos cirúrgicos, que então poderemos proceder os nossos atos operatórios com o controle direto da visão. Depois das videocirurgias na região do abdômen, a técnica passou a ser utilizada em outras partes do corpo. Surgiram nomes específicos como, por exemplo, a videotoracoscopia, para operações torácicas. Sem dúvida, alguns procedimentos que eram bastante complicados, agressivos, arriscados e que deixavam sequelas, quando feitas pelas vias convencionais, fossem torácicas ou não, passaram a ser realizados por toracoscopia de uma forma muito simples, muito pouco agressiva. Um exemplo é a simpatectomia torácica para tratar a hiperidrose. A hiperidrose é uma doença que causa o suor excessivo em áreas específicas do corpo, piorando por causa de fatores emocionais. O tratamento definitivo é a eliminação dos gânglios que dão origem ao suor. Essa operação era extremamente complicada, agressiva, por qualquer dos caminhos que fossem feitos, quer abrindo o tórax, quer abrindo por trás das costas, quer abrindo pelo pescoço. As sequelas que deixava eram piores do que a própria doença. O uso do vídeo nas operações do coração é recente no Brasil. Tem cerca de 5 anos. Ainda se faz uma cirurgia aberta, porém com um corte menor, de aproximadamente 10 centímetros. É a metade da incisão na cirurgia convencional. As cirurgias de superfície de coração, que não se precisa adentrar as câmaras cardíacas, constituem um campo de estudo formidável para que a gente possa aplicar os princípios da videocirurgia. Houve uma mudança radical na postura adotada desde os primórdios da cirurgia. A videocirurgia separa a visão da ação. É preciso adaptar-se a esses novos olhos, à câmera de vídeo e aos instrumentos que servem como mãos. Com a perda do sentido tátil direto, o profissional tende a aprender novos gestos e adquirir uma nova capacidade de percepção. Para aprender a técnica, os profissionais buscavam conhecimento acompanhando outros cirurgiões no país e participando de cursos no exterior. Como se observava mais que se treinava, e devido à limitação tecnológica da época, o aprendizado era longo e complexo. Por isso, apesar dos benefícios visíveis da videocirurgia,
seu início foi marcado por erros médicos que provocaram desde sequelas até a morte de pacientes, reflexo da falta de conhecimentos técnicos de alguns cirurgiões. Os instrumentos são traumáticos, são finos e longos e podem e trabalham junto a estruturas importantes que permanecem sempre em risco no decorrer das intervenções. A instalação do pneumoperitônio, da câmera de gás no abdômen, que é o primeiro tempo da videolaparoscopia, é o momento mais crítico da videolaparoscopia, onde as lesões mais graves ocorreram, que são lesões de grandes vasos pela introdução da agulha para a insuflação do gás e a introdução do primeira cânula, que é feita às cegas, antes que possa ser introduzida uma ótica no interior do abdômen. Havia também uma ignorância a respeito do qual era o melhor método de se dissecar tecidos. Foi tentado o laser e até hoje a população se refere a essas intervenções videocirúrgicas como intervenções sob laser. Na cavidade peritoneal, o laser se mostrou desastroso, com muitas lesões irreversíveis de pacientes que foram submetidos a intervenções com dissecção a laser. Mas, assim como muitos fatos históricos da medicina, que desde a antiguidade enfrentaram ceticismo e evoluíram com o tempo, a videocirurgia se impôs à medida que os cirurgiões foram se aperfeiçoando, cursos de treinamento surgiram no país e as universidades passaram a disseminar a técnica. Existem grupos dedicados, grupos universitários dedicados ao ensino e à pesquisa da videocirurgia. Entretanto, eles são muito insuficientes face à demanda muito grande. A videocirurgia exige um treinamento diferenciado. Uma das maiores inovações do método foi em relação à habilidade psicomotora. Inicialmente, o cirurgião utilizava o tato de suas mãos para executar as cirurgias. Hoje, ele transfere isto aos instrumentos e ele tem que adquirir tanto motricidade como sensibilidade através da ponta desses instrumentos. Nós desenvolvemos caixas de treinamento onde você vai, através da utilização de pinças, executando os procedimentos uma vez com cada uma das mãos, sob visão direta, para que você tenha só a sensação de tato e de apreensão. Depois, nós passamos para uma segunda fase, onde você vai fazendo a acomodação da visão plana e de imagem invertida, porque o apoio da parede abdominal à pinça faz com que os movimentos sejam inversos. Então, se você quer levar a pinça para a direita, você tem que levar a tua mão para a esquerda. E vice-versa. Num segundo estágio, nós passamos para peças de animais, onde nós podemos simular os procedimentos cirúrgicos que serão executados em humanos. Quando ele executa o procedimento no animal com segurança, nós achamos que ele está habilitado a passar para um estágio seguinte do treinamento, que é acompanhar cirurgiões em procedimentos em humanos e depois, numa outra fase, ele ser auxiliado por um cirurgião mais experiente a executar o seu procedimento em humano, até que ele se sinta confortavelmente seguro para começar a executar os procedimentos espontaneamente. Existem determinados procedimentos operatórios decorrentes de inúmeros processos, pode ser anatômico, pode ser um sangramento, pode ser uma falha do material que nós estamos usando, e que exige uma conversão da cirurgia laparoscópica para uma cirurgia convencional. Daí nós temos sempre enfatizarmos que o cirurgião laparoscopista tem que ter uma formação em cirurgia convencional também. O treinamento virtual já é uma realidade na videocirurgia, mas apenas em países do primeiro mundo. Os profissionais manipulam os instrumentos numa caixa e no monitor veem as estruturas do organismo e os movimentos que realizam, tudo em computação gráfica, como se estivessem realmente operando um ser humano. O ensino da videocirurgia ampliou-se também com a criação dos cursos universitários de aperfeiçoamento e capacitação e dos programas de pós-graduação,
abrindo caminho para diferentes linhas de pesquisa e contribuindo para a melhora da técnica. Porém, hoje é importante que os profissionais tenham qualificação reconhecida, estabelecida por instituições como a Sociedade Brasileira de Videocirurgia. É importante o paciente, quando chegar a um consultório, a um cirurgião, que ele saiba se o seu cirurgião ele é qualificado para essa técnica ou não. Essa técnica evoluiu rapidamente e outras inovações incorporaram-se às diferentes necessidades cirúrgicas. Com relação à cirurgia videolaparoscópica para o rim, um grande paradigma que tornou a cirurgia possível foi o método de extração do rim. Porque nós fazemos incisões de um centímetro, meio a um centímetro para retirar o rim, só que o rim mede 12, ou se tem um tumor vai para 15, 20 centímetros. Então como é que nós podemos tirar esse rim sem fazer uma incisão? O paradigma quebrado foi colocar o rim dentro de um saco especial, dentro da cavidade. Ele é triturado dentro da cavidade e ele sai inteirinho por uma incisão de um centímetro. O método desenvolvido aqui mesmo na Universidade Federal de São Paulo, na Unifesp, consiste em uma infusão de uma solução dentro do rim que enxuga o rim, que desidrata o rim e faz ele diminuir dentro da cavidade e permite que a gente tire ele de uma forma menor. Há também operações na região do abdômen em que se introduz uma das mãos na cavidade. É a chamada videolaparoscopia com assistência direta da mão. Isso está fundamentalmente indicado quando alguma incisão é preciso ser feita para que vísceras sejam retiradas do interior da cavidade abdominal. Dos instrumentos criados por Sam, a realização da primeira videocirurgia passaram-se cerca de 20 anos. A partir daí, grandes revoluções aconteceram em um curto espaço de tempo. Hoje, os robôs já estão ocupando os hospitais e realizando videocirurgias, principalmente nos Estados Unidos e na Europa. Na América Latina, a primeira videocirurgia realizada totalmente por um robô aconteceu no Brasil, no dia 25 de junho de 2003, na Universidade Federal de São Paulo. Foi uma cirurgia experimental de retirada de bexiga em um suíno. Isso representa um avanço muito grande para nós, porque traz para dentro da nossa universidade esse avanço e nós esperamos partir desse princípio e estudar mais esse aparelho, testar em novos tipos de cirurgia. O cirurgião aciona a ótica por comandos de voz. Já os braços e os instrumentos são ativados por um pedal e controlados por joysticks. A visão é em três dimensões, o que melhora a noção de espaço e profundidade. Mas toda essa tecnologia ainda é pouco acessível hoje. Custa cerca de US$1 milhão. Na realidade, ninguém sabe se esse avanço ainda é um avanço real, que deva, por exemplo... Ninguém hoje pode dizer que todo hospital deve ser utilizado rotineiramente em assistência médica normal, rotineira. Mas o papel da universidade é disseminar os novos conhecimentos e testar para ver quais são os reais benefícios dessa tecnologia. As maiores perspectivas em relação ao uso desses robôs são as cirurgias à distância. Algumas experiências e até mesmo operações já foram realizadas, como por exemplo entre países como os Estados Unidos e a França em 2001. Mas é preciso que a tecnologia avance mais para eliminar possíveis falhas de comunicação, seja por fibra ótica ou pelo ar, e ajustar o tempo entre os comandos do cirurgião e quando eles realmente acontecem no robô, que hoje tem uma diferença de aproximadamente 1 segundo. Porém, se já é possível médico e paciente estarem em continentes diferentes, no futuro, talvez muito próximo, isso aconteça a quilômetros de distância da Terra. Existe o consenso entre a comunidade médica que as operações clássicas não deixarão de existir. Elas são apontadas como a base de formação do cirurgião e seus conhecimentos são também fundamentais para a realização das cirurgias minimamente invasivas. A
videocirurgia não é uma especialidade, mas uma forma diferente de abordar antigos procedimentos. Na verdade, hoje, qualquer procedimento pode ser feito por vídeo. Logicamente, nós temos que utilizar quando ela vai trazer benefícios ao doente. A aplicabilidade da videocirurgia me surpreendeu. Eu não achei que ela fosse capaz de ganhar um espaço que ela ganhou na atualidade, mas seguramente existe um limite. O futuro da videocirurgia incorpora tecnologia. Está estritamente relacionado à robótica e à informática. O centro cirúrgico dos próximos anos não vai ser o centro cirúrgico que eu aprendi. Vai envolver o máximo de tecnologia para se fazer uma cirurgia, para se chegar até o nível de não se fazer nenhuma incisão. O céu é o limite. É quase inimaginável. A determinação de homens simples, que conseguiram, através de seus esforços, ultrapassar barreiras, encorajar outros cirurgiões a acreditar em novas perspectivas, construiu a história da videocirurgia. Hoje a gente tem que ter respeito pelo corpo humano, tem que respeitar a integridade do indivíduo, tem que ter esse conceito de cirurgia minimamente invasiva e tem que reintegrar o indivíduo logo ao trabalho com pouco tempo de internação hospitalar. Isso é cirurgia moderna.